Olá, seja muito bem-vindo, seja bem-vinda. Aqui Eduardo Clerin. Hoje eu estou aqui nesta casa maravilhosa de alto padrão, localizada no Parque Seminário, na nossa linda e charmosa cidade de Esteio. E eu quero ter o privilégio de ter a tua companhia para fazermos mais essa visita virtual juntos. Vem comigo! Vamos iniciar então aqui pelo living, que nós percebemos que é um ambiente lindo, amplo, acolhedor, onde inclusive temos essa lareira. Imagina aí você sentado aqui no sofá da sala, curtindo a série da sua preferência, assistindo um bom filme, tomando um bom vinho e curtindo o charme da lareira a lenha acesa. Realmente é muito bom. E agora nós estamos chegando no outono, né, que é um período propício aí para você usar e abusar aqui da sua lareira, quem sabe aí na sua casa nova de alto padrão, aqui no Parque Seminário, na nossa cidade de Esteio. São todos ambientes climatizados. Esse sobrado de alto padrão oferece 3 dormitórios, sendo 3 banheiros e 1 lavabo. São 203 metros quadrados de área construída, num lote com 353 metros quadrados, são 11 por 32. Aqui à frente nós temos o espaço de jantar e logo à direita nós temos a cozinha. São ambientes integrados, né? Uma casa com uma arquitetura moderna, contemporânea. Inclusive aqui nós temos as câmeras, acesso às câmeras, que são imagens de excelente qualidade. A casa oferece sistemas de monitoramento de segurança com alarme, cerca elétrica, portões eletrônicos, interfone e inclusive sistema de alarme. Olha só que espaço gostoso, né, para você receber muito bem a sua família, os seus amigos e celebrar, né, os bons momentos que a vida nos proporciona. Temos também todos os ambientes climatizados, gesso decorado. Um outro detalhe muito interessante é que essa casa oferece sistema de energia fotovoltaica, então você não precisa ficar com peso na consciência e pode climatizar todos os ambientes aqui, quem sabe da sua casa nova. Aqui nós temos um armário, logo abaixo também temos mais um móvel, para você armazenar tudo aquilo que você não quer deixar exposto aqui nesse sobrado de alto padrão. Aqui à frente nós temos o lavabo, então aqui no andar de baixo nós temos lavabo, no segundo pavimento nós temos um banheiro social e o banheiro privativo da suíte. Realmente é uma casa linda, de muito bom gosto, né? Parabéns aí aos proprietários e ao projeto, ao arquiteto responsável pelo projeto. Ficou sensacional. Depois eu vou ter o privilégio de mostrar para vocês em mais essa visita virtual. Temos aqui na parte de trás do terreno esse maravilhoso salão de festas e aqui nós temos piscina de fibra 6x3 para você aí compartilhar excelentes momentos com a sua família e se refrescar aqui no verão. Temos também jardim com gramado, esquadrias externas em PVC perfil alemão, todas as esquadrias, tanto internas quanto externas, da Bintenbender, que é uma marca muito tradicional. São esquadrias de excelente qualidade que oferecem um excelente conforto térmico e acústico. Aqui na escada nós temos soleira em granito, corrimão em inox e a gente vai subindo juntos aqui para o segundo pavimento, quem sabe aí da tua casa nova, aqui no charmoso Parque Seminário, na nossa linda cidade de Esteio. Chegamos aqui no segundo pavimento, nós temos o mezanino, onde a gente consegue enxergar nesse ângulo de cima aqui o living. Aqui à frente nós temos suíte inclusive com closet e sacada. Olha só que linda, espaçosa, inclusive com sanca iluminada, maravilhosa. Todos os materiais utilizados na casa de primeiríssima qualidade, revestimentos da Eliane, piso em porcelanato, inclusive o piso dessa suíte e do dormitório ao lado são pisos aquecidos, onde a gente pode configurar através daquele receptor ali. Aqui à frente
nós temos closet. Vejam só que closet espaçoso, maravilhoso, para você aí organizar, né, o seu vestuário, os seus calçados. Realmente um espaço maravilhoso. Aqui à frente nós temos o banheiro privativo da suíte. Vejam só, né, todos ambientes muito generosos, espaços bem distribuídos. Realmente essa casa oferece muito espaço, privacidade, conforto e naturalmente proporciona muita qualidade de vida para receber muito bem você e os seus amigos. Vamos ali conferir a vista que nós temos da frente, aqui quem sabe da tua casa nova, aqui no Parque Seminário. Vejam só. Que dia maravilhoso, com sol e céu azul, que é o cenário aí perfeito para fazermos juntos mais essa visita virtual. Aqui é uma região muito tranquila, silenciosa, segura. Aqui abaixo nós temos a parte frontal da casa, inclusive com os 2 portões eletrônicos, tanto esse que dá acesso à casa, quanto a porta que dá acesso às garagens. Temos casas de ótimo padrão aqui no entorno, construções novas. Logo à frente nós temos o posto da Guarda Municipal, que naturalmente exerce uma influência muito positiva em matéria de segurança. Realmente é uma região que está sendo revitalizada, né? Casas de ótimo padrão, uma rua residencial muito tranquila, segura e silenciosa. Aqui também nós temos casas de ótimo padrão. Vejam só aqui a suíte maravilhosa, espaçosa. Vamos seguindo juntos aqui nessa visita virtual, que eu estou tendo o privilégio mais uma vez de ter a tua companhia. Aqui à frente nós temos mais um dormitório, todos ambientes climatizados, sem peso na consciência, temos energia fotovoltaica. Olha só a vista que nós temos aqui, maravilhosa, salão de festas, piscina, gramado, inclusive se enxerga ali também o pátio, né, o jardim muito bem cuidado do seu vizinho. Olha só que espetacular o espaço aqui dos dormitórios, as esquadrias internas, né, como eu já mencionei anteriormente, em madeira nobre. Aqui à frente nós temos o banheiro social do 2º pavimento. Realmente todos ambientes muito generosos, né, bem distribuídos. E a gente percebe que tem muita qualidade, né, em cada cantinho, revestimentos de primeira qualidade, revestimentos classe A. Aqui, quem sabe, na tua casa nova, aqui no Parque Seminário, aqui na nossa cidade de Esteio. Aqui nós temos mais um dormitório, todos ambientes climatizados, nessa casa com 3 dormitórios, sendo uma suíte com closet e sacada, 2 banheiros e um lavabo, 203 metros quadrados de área construída, num terreno de 353 metros quadrados. A gente vai concluindo aqui a visita no 2º pavimento. Vamos descendo juntos aqui a escada. Você vai assistindo e eu vou fazendo o esforço por aqui, mas eu estou tendo o privilégio de ter a tua companhia e mais essa visita virtual. Temos também essa vista aqui, a partir do 4º degrau da escada. Realmente essa casa aqui é apaixonante. É uma casa muito bem construída, né? Um projeto muito moderno. Depois, no final, a gente vai acessar lá à frente, através dessa porta de entrada. E a gente vai seguindo aqui. Vamos juntos para conferir aqui a área de serviço. Cozinha e área de serviço são ambientes independentes. E a gente acessa aqui também as garagens. São 3 vagas de garagem. Essa aqui é a porta eletrônica, naturalmente. A gente consegue estacionar um carro aqui, o outro carro aqui e mais um carro aqui. São 3 vagas de garagem. A gente vai acessar aqui o jardim intermediário, que fica entre o corpo principal da casa e o salão de festas. Olha só que dia espetacular, lindo, que eu estou tendo aí o privilégio de fazer essa visita virtual na tua companhia,
nessa casa aqui maravilhosa, esse sobrado de alto padrão, localizado aqui no Parque Seminário, na nossa charmosa cidade de Esteio. Olha só que piscina refrescante para receber muito bem você e os seus amigos. Aqui nós temos mais um espaço de área de serviço, então temos área de serviço aqui na parte externa e também na parte interna, entre a garagem e a cozinha. Vamos seguindo aqui para o salão de festas privativo, particular, para você receber os seus amigos, a sua família. Olha só que espaço gostoso, né? Esse ambiente silencioso, onde a gente tem também plantas, temos também gramado e essa piscina maravilhosa. Vamos acessando juntos aqui o salão de festas climatizado. Olha só que espaço acolhedor, gostoso, amplo. Inclusive temos churrasqueira. Realmente tudo muito lindo, bem conservado. Nessa casa aqui de alto padrão, com 203 metros quadrados, aqui em Esteio. Olha só que espaço generoso, gostoso. E a gente vai conferir aqui também, temos um banheiro privativo, então são 3 banheiros no total e um lavabo. O banheiro aqui do salão de festas e mais 2 banheiros na casa principal e mais o lavabo no térreo. Olha só que lindo aquele revestimento ali ao fundo na área de banho. Tudo de muito bom gosto. É uma casa completa, né? Oferece muita beleza, tecnologia, com sistemas de monitoramento e segurança, com alarme, cerca elétrica, portões eletrônicos, câmeras e inclusive energia fotovoltaica. A gente vai voltando juntos para o corpo principal da casa. Olha só que linda! E temos aí um dia maravilhoso, abençoado, com muito sol e céu azul. A gente vai voltando aqui para o corpo principal da casa. Voltamos aqui para a cozinha e para o living. A gente vai acessar a parte frontal, através aqui da porta principal de entrada. Realmente um espaço encantador. Essa região aqui é muito silenciosa, segura, tranquila, com casas de ótimo padrão. Temos essa vista arborizada. Esse sistema de portão é muito rápido. E eu quero mostrar aqui a fachada frontal, quem sabe aí da tua casa nova, aqui no Parque Seminário. E vou mostrar um pouquinho aqui também da região, né? Uma região muito tranquila, casas de ótimo padrão aqui no entorno e, como eu mencionei anteriormente, uma região muito segura. Afinal, temos aqui à frente a presença, né, do posto da Guarda Municipal, que exerce uma influência muito positiva em matéria de segurança. Vamos fechar aqui o portão, curtir um pouquinho mais aqui desse pátio lindo, gramado, com essas árvores maravilhosas, com essas palmeiras, com muitas plantas. E a gente vai voltando aqui para o living. Eu quero aproveitar para agradecer, muito obrigado por ter tido mais uma vez o privilégio de ter a tua companhia. Também quero aproveitar para te convidar para seguir o meu perfil nas redes sociais e o meu canal no YouTube, Eduardo Clerin Corretor. Eu tenho compartilhado muitas novidades, excelentes oportunidades e eu tenho certeza que uma delas vai encaixar perfeitamente no teu projeto de vida. Fiquem ligados, em breve mais novidades e não se esqueçam, vem comigo!